Show da Xuxa. Aquele orgulho diferente, né? Um xodó especial. Claro. Foi feito no Recife, e Olinda, e nas praias maravilhosas de lá, e eu tô super feliz. Então vem cá agora, vem me ajudar aqui a decidir quem é que vai levar o ponto no placar geral. Deixa eu ver primeiro. Clarice, o que que você fez? Uma casa com castelo. Uma casa com um castelo? Ou uma casa com desenho de castelo? É. É isso. E você, Yuri? Eu fiz o castelo na floresta. Interessante, porque ele fez bastante aberto para poder ficar vendo a floresta, né? E você, Gui? Eu fiz um castelo também. Agora, então todos fizeram um castelo. Agora, qual que você acha mais bonito? Eu acho que o dela tá mais legal. Viu? Eu acho que também tá bonito, sim. Então, Clarissa, ponto no placar geral, mas todos vocês vão ganhar, tá? Tá aqui o presente.
E vocês de casa vão poder curtir mais um pouquinho ela, que é pequenininha do tamanho do botão, com dois bailarinos lindões. Gritando, e arrasando. Mais um pouco de Débora Bando só pra gente.